Espada, mas ele tá meio bronzeado. Espada pretinha. Bronzeou a espada. Maluco, que essa aqui é a espada africana. Por isso que é neguinha assim, ó. Maluco, isso aí é moré. É moré. Mata ela, né? Grande pra caramba, velho. Cadê o... Não, pô, tem um... Vai no banco, põe a cabeça dela. Peraí. Mete pra cara na cabeça dela. Vem, cacete dela, mano. Grande, hein?